Olá, pessoal! Estudaremos o Estatuto e Regimento Interno da UFRJ. Estudaremos em partes, por se tratar de um conteúdo extenso. Faremos exercícios ao longo dos vídeos para estar fixando o conteúdo. Eu também irei disponibilizar para venda um PDF contendo 50 questões sobre essa temática. Estarei colocando o link na descrição desse vídeo. Basta você acompanhar através do canal. Por isso também é muito importante, né, que você se inscreva e ative o sininho, né, para estar recebendo notificações sempre que eu postar um novo vídeo nessa playlist e em outras, né, que podem ser do seu interesse, beleza? Bom, é isso. Bora começar! Vamos continuar o nosso estudo falando dos centros universitários da UFRJ, dando continuidade falando agora do Centro de Ciências Jurídicas e Econômicas. Os centros são formados por unidades. Que unidades fazem parte do Centro de Ciências Jurídicas e Econômicas da UFRJ? 3 unidades, 2 faculdades e 1 instituto. Faculdade de Direito, Faculdade de Administração e Ciências Contábeis e Instituto de Economia. E também são 3 órgãos suplementares. São 3 institutos: o Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano Regional, o Instituto de Pós-Graduação em Pesquisa em Administração e o Instituto de Relações Internacionais e Defesa. Como centro de ciências jurídicas, quando você pensa em jurídico, você pensa em quê? Você pensa em direito, né? Econômicos, você pensa em economia, você pensa em administração. Então vocês podem usar, né, essa lógica, esse bom senso na hora da prova de vocês, tá? Agora vamos falar do CCS, o Centro de Ciências da Saúde, que é formado por muitas unidades universitárias. Pela Faculdade de Medicina, pela Faculdade de Odontologia, pela Faculdade de Farmácia, pela Escola de Enfermagem Ana Neri, pelo Instituto de Ciências Biomédicas, o Instituto de Microbiologia Paulo de Góes, o Instituto de Nutrição Josué de Castro, a Escola de Educação Física e de Esportes, o Instituto de Biologia, o Instituto de Estudos de Saúde Coletiva e a Faculdade de Fisioterapia. São 11 unidades universitárias que fazem parte do CCS. Claro que vocês vão pensar, quando vocês verem, né, Faculdade de Medicina, Medicina, Nutrição, Fisioterapia, Farmácia, Enfermagem, Biologia, Educação Física, Saúde Coletiva, vocês têm que pensar automaticamente no CCS. E se tratando de saúde, há muitas especificidades, tá? Então você vai ter órgãos suplementares para para as unidades universitárias que compõem o Centro de Ciências da Saúde. Então, falando de medicina, você vai ter órgãos suplementares específicos da Faculdade de Medicina, por exemplo. Quais são esses órgãos suplementares que fazem parte, né, da estrutura departamental da Faculdade de Medicina? Bom, tudo que estiver relacionado à parte médica, né? Institutos de Ginecologia, Instituto de Neurologia Deolindo Couto, Instituto de Psiquiatria, Instituto de Puericultura e Pediatria Martagão Gesteira, o Instituto de Doença do Tórax e o Instituto do Coração. Além desses que são específicos, né, para a Faculdade de Medicina, nós temos também outros órgãos suplementares do Centro de Ciências da Saúde. São 10, mais uma vez, vocês vão ter que usar o bom senso na hora da prova de vocês, tá? Se vocês verem, por exemplo, o Instituto de Biodiversidade e Sustentabilidade, vocês vão pensar em biologia, vocês vão pensar no CCS, Centro de Ciências da Saúde, tá? Não é o Instituto de Biologia. O Instituto de Biologia faz parte, né, integra, entra como sendo uma unidade universitária integrante do CCS. Aqui é algo muito específico. Biodiversidade e Sustentabilidade já vai entrar como um órgão suplementar do CCS, tá? Por quê? Porque dificilmente você vai conseguir memorizar tudo isso, tá? Até mesmo quem faz parte da UFRJ, que é funcionário da UFRJ e quem vivencia tudo isso, tem dificuldade, né, de memorizar tudo isso, né? Não memoriza, claro, embora tenha vivência que ajuda na memorização. Então, seu grande aliado vai ser o bom senso na hora da prova. Então, quais são os órgãos suplementares do CCS de modo geral, tá? O Instituto NUT, de Educação, Ciência e Saúde, o Instituto de Pesquisa de Produtos Naturais Walter Moore, o Instituto de Biodiversidade e Sustentabilidade, o Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, a Maternidade Escola, o Instituto de Atenção à Saúde São Francisco de Assis, o Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, o Instituto de Bioquímica Médica Leopoldo de Mês, o Núcleo de Biologia Estrutural e Bioimagem, o Núcleo de Bioética e Ética Aplicada. O CCS é gigante, sem dúvida nenhuma, é o mais complexo, né, em termos de estrutura. Se você vai tentar uma área de saúde, é importante que você dê um pouco mais de atenção para o CCS. Vamos falar do CT agora, que é o Centro de Tecnologia.
quais são as unidades universitárias do CT, né? Saímos daquela coisa gigante do CCS, o CT ele é pequenininho, tá? É, unidade universitária do CT, nós temos duas apenas, a Escola Politécnica e a Escola de Química. E em relação ao órgão suplementar, nós temos três apenas no CT. O Instituto Alberto Luiz Coimbra, de pós-graduação em pesquisa de engenharia, o Instituto de Macromoléculas, professora Heloísa Mano, e o Núcleo Interdisciplinar para o Desenvolvimento Social. Só vou chamar atenção aqui para uma questão, a gente vai pensar no CT, já vai pensar em tecnologia, né? Em química, por exemplo, em pesquisa, em engenharia. Mas, por exemplo, a gente tem um Núcleo Interdisciplinar para o Desenvolvimento Social, tá? Então, cuidado que o Núcleo Interdisciplinar para o Desenvolvimento Social faz parte do CT, é um órgão suplementar do CT. Nós temos também o Fórum de Ciência e Cultura, que está dentro da... É categorizado como um centro universitário, tá? Então, com a categoria de centro universitário, nós temos o Fórum de Ciência e Cultura, que é composto por órgãos suplementares. É importante saber isso? Com certeza, tá? Quais são os órgãos suplementares que fazem parte do Fórum de Ciência e Cultura, que é um centro universitário? O Museu Nacional, o Colégio Brasileiro de Altos Estudos, a Editora UFRJ, o Sistema de Bibliotecas e Informação, a Casa da Ciência, Centro Cultural de Ciência e Tecnologia, a Universidade da Cidadania, o Sistema de Museus, Acervos e Patrimônio Cultural e o Núcleo de Rádio e TV. Quando a gente pensa em centro universitário, já vem na nossa cabeça, né? O CCMN, o CT, o CCS, o Centro de Letras, enfim, né? A gente já pensa nessas grandes áreas, mas também temos o Fórum de Ciência e Cultura, tá? O Fórum de Ciência e Cultura também é um centro universitário, também é formado por órgãos suplementares. Bom, o Fórum de Ciência e Cultura, que nós já sabemos, né, se tratar de um centro universitário, também de ser formado por órgãos suplementares, ele é presidido pelo reitor, ou o reitor ele pode delegar essa função ao seu vice, ao vice-reitor. E o presidente do Fórum de Ciência e Cultura, que nós sabemos ser o reitor ou o vice-reitor por delegação, ele será auxiliado por um coordenador de sua livre escolha. Bom, a gente também tem os campi com atividades fora da sede. Campi é o plural de campus, tá? Então nós temos o campus UFRJ Macaé, professor Luiz Teixeira, que integra a região dos Lagos e a região norte fluminense. E nós temos também o campus UFRJ Duque de Caxias, professor Geraldo Cidade, que integra ali, os municípios da Baixada Fluminense. Vamos falar agora da estrutura superior da UFRJ, que é composta por um conselho universitário. O conselho universitário é o órgão deliberativo máximo da estrutura superior. Então, se vier na sua prova perguntando, o órgão deliberativo máximo da estrutura superior da UFRJ chama-se, já sabe que é o Conselho Universitário. Bom, vários membros irão compor o Conselho Universitário, que é esse órgão deliberativo máximo da estrutura superior da UFRJ. A gente não vai, eu não vou entrar nesse mérito, são muitos. Temos o reitor, que é o presidente, o vice-reitor, tem os 7 pró-reitores das áreas de graduação, pós-graduação, né? O pró-reitor ele vai ser específico ali para uma determinada área e vai auxiliar, né, a reitoria, né, das diferentes áreas. Serão os decanos, representantes de professor, enfim, a gente não vai entrar nesse mérito. Não acredito que isso vai ser cobrado na prova de vocês. O que eu considero importante aqui, saber que o Conselho Universitário é o órgão deliberativo máximo da estrutura superior da UFRJ. Bom, enquanto o Conselho Universitário é o órgão deliberativo máximo da estrutura superior da UFRJ, nós temos também o Conselho de Curadores. O Conselho de Curadores é o órgão deliberativo para assuntos referentes ao patrimônio da UFRJ, tá? Então, no que diz respeito a patrimônio, nós temos o órgão deliberativo chamado de Conselho de Curadores. Nós temos também o Conselho de Ensino de Graduação, aí esse conselho é um órgão deliberativo que vai tratar de matéria didática e pedagógica, né? O Conselho de Ensino de Graduação. Então, qual é o objetivo, qual é a matéria, né, de interesse desse conselho? Será a matéria envolvendo, né, o ensino, envolvendo a parte pedagógica, envolvendo a parte didática. Além do Conselho de Ensino de Graduação, nós temos também o Conselho de Ensino para Graduados. Então, são aqueles que já estão habilitados, já estão diplomados em uma determinada área. Então, o Conselho de Ensino para Graduados, também é um órgão deliberativo, mas ele vai orientar ali na pesquisa e em matéria pedagógica e didática, só que para graduados, não são para graduandos, né? Esses são graduados que vão dar continuidade em uma determinada pesquisa, né? E serão orientados, né? Então, fazem parte, né? O Conselho de Ensino para Graduados é o órgão deliberativo que se encarrega com essa orientação de pesquisa e também de matéria pedagógica para graduados. Já o Conselho de Extensão Universitária, além de ser um órgão deliberativo,
né, vai discutir ali sobre determinadas matérias no coletivo, né? Mas também é um órgão consultivo, tá? Então, um órgão deliberativo e consultivo que faz parte da estrutura superior da UFRJ. Temos também os órgãos de direção. Esses órgãos de direção, o nome já está sugerindo, quem ficará à frente desses órgãos de direção será o reitor, né? A universidade, de modo geral, ela é dirigida pelo reitor, que vai ser auxiliado pelo vice e também pelos 7 pró-reitores, que serão de áreas específicas. Bom, então quem está à frente do órgão de direção é o reitor. E ele também vai contar com a assistência imediata de alguns órgãos, né, que constituem a reitoria. Então, a reitoria, quem está à frente da reitoria é o reitor, né, que é um órgão de direção, será composta pela Secretaria-Geral, pelo Serviço Jurídico, contendo a consultoria e procuradoria jurídica, e pelo Serviço de Representação e Relações Públicas. Bom, o reitor e o vice-reitor, eles são nomeados pelo Presidente da República, tá? Que vão escolher em lista tríplice e eles exercerão seus cargos por 4 anos, permitindo uma única recondução. Então, quem nomeia o reitor e o vice é o Presidente da República. E fazem parte da reitoria, Secretaria-Geral, o Serviço Jurídico e o Serviço de Representação e Relações Públicas. E agora, falando dos órgãos de execução, órgãos de execução vão fazer ali funções que são o quê? De pôr a mão na massa, né? Funções executivas em determinada área. Uma área geral, tá? Uma área geral que vai compor ali várias unidades, vários centros, enfim. Mas então esses órgãos de execução, eles são formados por 12 superintendências. Superintendência Geral de Graduação, a Superintendência Geral de Pós-Graduação e Pesquisa, a Superintendência de Planejamento e Desenvolvimento, de Finanças, de Pessoal, de Extensão, de Gestão, de Governança, de Patrimônio, de Tecnologia de Informação e Comunicação Gerencial, de Políticas Estudantis e de Relações Internacionais. Cada superintendência ela vai atuar na sua área respectiva, né? Na categoria de órgãos de execução e de assessoramento superior, tá? Então, superintendência geral faz parte dos órgãos de execução e de assessoramento superior. Vamos fazer uma questão, lembrando, né, que eu já disponibilizei para ver no simulado, contendo 50 questões sobre essa temática e também uma apostila simplificada visual, né, com vários esquemas mentais para estar ajudando na fixação desse conteúdo. Vamos à leitura da questão. No que diz respeito à estrutura da UFRJ, a Secretaria-Geral, o Serviço Jurídico e o Serviço de Representação e Relações Públicas constituem A ou constituem O, letra A, a Reitoria, letra B, o Conselho de Extensão Universitária, letra C, o Conselho de Curadores e letra D, o Fórum de Ciência e Cultura. Bom, o Fórum de Ciência e Cultura entra na categoria de centro universitário, tá? Não é formado lá por vários órgãos suplementares, né? Como o Museu Nacional, a editora UFRJ, a Casa de Ciência, não tem nada a ver. Bom, o Conselho de Curadores é o órgão deliberativo, né, para tratar sobre questões de patrimônio envolvendo a UFRJ, também não tem nada a ver, né? O Conselho de Extensão Universitária também, né, não é composto por esses setores, né? O Conselho de Extensão Universitária, além de ser um órgão deliberativo, também é um órgão consultivo, né, da estrutura superior da UFRJ. Bom, o único de fato que é composto por esses setores é a reitoria, que é um órgão de direção, né? Portanto, a letra A é a nossa resposta. Fala pessoal, eu espero que esse vídeo tenha contribuído para os seus estudos. Se você gostou, não deixe de deixar um like, também um comentário. E aproveita que está por aqui e explora outros conteúdos do canal que podem estar reforçando nos seus estudos, beleza? Bom, é isso, bons estudos e eu vejo vocês nos próximos vídeos.